Olá, você está no interview do programa Festas e Eventos TV e hoje eu vou entrevistar o policial federal André Salineiro, que escreveu esse livro, Gestão Estratégica em Segurança Pública. André, é um prazer receber você aqui nos nossos estúdios e eu gostaria de saber o que você. quais foram os seus objetivos escrevendo esse livro? José Marques, é, principalmente criar uma conscientização social sobre esse problema da segurança pública. Porque hoje nós vivemos um caos na segurança pública. Mas tem jeito esse problema? Tem jeito. O prognóstico, ele não é bom, não é favorável. Mas isso se nada for feito. Né? Então, criando uma conscientização, trazendo para a população os problemas que há na segurança pública e mecanismo de solução, há jeito sim. Né? Uma grande preocupação nossa não foi, é, foi não criticar apenas, porque criticar é fácil. Sim, ah, sim, jogar pedra é muito fácil. É muito fácil, principalmente quando tem alguma coisa dando errado, como é o caso da segurança pública. Né? Agora procuramos o quê? Apresentar soluções. Para cada problema detectado, uma solução viável. Mas André, no seu ponto de vista, quais são os principais problemas da segurança pública hoje? Olha, nós abordamos é, a questão da segurança pública de uma forma ampla e bem eclética. Por exemplo, o livro traz as causas da criminalidade. Se formos analisar a causa da criminalidade, temos causas imediatas, e causas imediatas. Quais são as imediatas? Imediatas é basicamente o que nós chamamos de quadrilátero criminológico, que abordamos no livro. O que, que é? Ambiente criminológico, agentes criminais, quer dizer, meliantes, né? vítimas e fatores de risco. Um plano de governo que atue somente nessas causas imediatas é um plano falido. E geralmente... Por quê? Porque o governo quer atuar em cima dessas áreas, né? desses desse setores, de uma forma a curto prazo e você não consegue um resultado satisfatório a curto prazo. E aí que vem as causas imediatas, que aí a gente pode, a gente pode citar, ó, educação, né? mudança do hábito cultural, que hoje a é segurança pública é banalizada, se tornou normal hoje o crime, né? mudança dessa concepção de crime, e outra perspectiva econômica, social. Mas você você acha que o crime banalizou ou porque não tem uma punição para quem comete o crime? A pessoa que vai cometer o crime fala assim, não vai dar nada mesmo. Então Exatamente. tudo bem. Então a banalização se dá porque não há porque a polícia eu sei que prende. Uhum. Isso eu vejo toda hora nos noticiários. É o que mais prende a polícia, é. mas parece que o negócio não continua depois, é. porque e, e, a, e a gente sente que a impunidade persiste. A impunidade está diretamente relacionada ao poder legislativo, assim como outros poderes. Mas a gente não pode deixar de frisar o seguinte, José: se toda a polícia que ela prende, a polícia prende, o judiciário, quando solta, ele solta com base em leis. Sim, ele não pode, ele não pode inventar nada. Ele, ele, tem, não que, pode inventar. ele tem que ir porque está na calha, é a a norma, né? A polícia demorou anos e anos investigando uma organização criminosa, criminosa. Vai e prende, quer dizer, a polícia faz parte do executivo, o judiciário solta com base na lei. Leis que o legislativo faz. E hoje, nosso legislativo, tá tota... essas normas estão ultrapassadas. e gera o quê? Impunidade. E a impunidade gera violência, a impunidade gera o crime. Mas, André, mas quem está no legislativo? Não são as pessoas que fazem parte da sociedade, da comunidade, não somos pessoas que nem nós. Esse é o grande problema, né? E esse livro é importante pra, creio eu que seja para isso, despertar na população essa indignação, que se nós não mudarmos a concepção de conscientização política, né, dos problemas, nada vai ser alterado. Você se tem uma ideia, José? A segurança pública no Brasil está tão caótica. Nós somos o nono país mais perigoso do mundo para se viver. Nós temos mais de 50 mil assassinatos por ano no nosso país. A taxa de homicídio é alta. A taxa de homicídio diário dá mais do que país em guerra. Né? Nós vivemos, mais que o Afeganistão. Mais. Vivemos num verdadeiro ambiente de terrorismo. Né? E o futuro disso? Porque se analisarmos os índices de criminalidade dos anos anteriores, a gente vai ver que os índices só aumentam. Eles não abaixam. Isso retrata o quê? Uma política incompetente na área de segurança pública. Porque se, se fosse competente, pelo menos os números se estabilizariam, né? Não, eles vêm aumentando. E se nada fizer tá com que a população está aumentando, né? Mas você fala no número proporcional. Exatamente. Seria isso. E o teu livro, quais as soluções que ele traz? Acho que ele não traz nada de mágica, né? Acho que são coisas hum. lógicas. Lógica. Procuramos assim, colocar aí o, o que, José? Estudos que temos na área de segurança pública e uma experiência prática, né? Como policial e membro da segurança pública. Né? Para cada problema existe uma solução. Como você falou, não é a mágica. É a boa vontade em demonstrar quais seriam essas soluções. E tem tantas coisas óbvias, só que são coisas que têm que ser feitas dentro de um plano estratégico. E aí que entra a importância da estratégia. Porque um plano de governo é diferente de um plano estratégico de governo. Uma gestão pública é diferente de uma gestão estratégica pública. Sim, porque a gestão estratégica pública ela não termina em quatro anos, é isso que você está me dizendo? Exatamente. A política que eles querem é a política de bombeiro, de apagar fogo. Né? Num, num, atua na causa. Tá, mas como resolver isso? Atuando principalmente nas causas imediatas da criminalidade. A gente pode atuar sim nas causas imediatas, porque a população requer uma, uma atitude, uma ação do governo ela requer isso então tem, você tem que atuar nas causas imediatas a curto prazo mas você não pode esquecer essas outras causas né? que você só consegue resultado satisfatório a médio e longo prazo então um bom plano de governo e estratégico né? não se resume a quatro anos quando um gestor ele assume uma pauta algum alguma secretaria alguma coisa ele quer solucionar o problema por exemplo da segurança pública quatro anos você não vai conseguir nunca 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 né? Inclusive abordamos também a questão, por exemplo, políticas bem-sucedidas de outros países. Por que, que lá fora dá certo C que não dá? Você vai falar desse assunto daqui a pouquinho, logo após o intervalo. Outro, no nosso intervalo eu converso com o André Salineiro que escreveu um livro sobre segurança pública ele é policial federal e conhece bem essa área e vamos falar agora sobre outros países mais desenvolvidos como eles tratam desse assunto o que, que eles têm de bom que a gente pode aproveitar muita coisa José inclusive quem fez o prefácio do livro foi o Teixeira. ele é um xerife de Los Angeles amigo meu e ele nós trocamos muita ideia sobre a questão como que é a segurança pública lá como que é no Brasil o que pode ser feito se ele viesse para o Brasil ele ia ficar louco não ele, ele fica louco com as notícias aqui. É, né? é por exemplo, os Estados Unidos ele tem uh, algumas políticas diferentes, encaram a gestão pública, na segurança pública, de uma forma diferente. Um exemplo que é apenas, eles encaram a polícia, que a polícia tem que ser destinada inteiramente para a área afim dela, né? que é combate ao crime. Né? Os policiais estão na rua né? investigando, é, e não em trabalhos burocráticos, administrativos. Né? Isso é, é só um exemplo. Né? E a polícia nos Estados Unidos, ela também já foi malquista, mal remunerada, mal estruturada, mas houve uma conscientização de que, do que ela pode vir a ser, e não do que ela é. É isso que a gente tenta mostrar também. A essência está aqui? Exato, é o que poli o, o policial ele pode vir a ser, e não o que ele é hoje, como o paradigma que ele é criado tem hoje pela população, né? Mandarei quando você escreve um, um livro desse, né? O que, que seus pares pensam? O que, que os policiais, os seus amigos, seus colegas pensam disso? Eles apoiam e, inclusive, tem participação, ideias, porque esse livro se baseou também em pesquisa com colegas de trabalho, com profissionais de outras áreas, né, Colegas do judiciário. Então fizemos assim uma mesclagem, né, De ideias. E colocamos dentro do livro. É né? tudo é relacionado realmente à segurança pública. Mas aí tem a ideia de várias pessoas, né? a indignação também, principalmente da parte da classe policial. Entendi. E, e, e pensando dessa maneira como você pensa, é, foi isso que fez você pedir para trabalhar no aeroporto e tendo essa, essa visão de estar tá falando sobre. orientando as pessoas. O, que estão por ali sobre drogas a conscientização foi isso que te levou para lá ah sim isso aí foi eu já trabalhei na polícia federal em diversas áreas nesses oito anos, anos né no tráfico de entorpecentes assalto a banco roubo de carga tráfico de armas e recentemente fui lotado no aeroporto porque lá o sistema de plantão impossibilita que nas folgas realizemos esse trabalho voluntário de palestras. Esse trabalho é um trabalho da Polícia Federal, aonde eu sou um voluntário em Mato Grosso do Sul, assim como tem outros voluntários em outros, em outros estados, estados também. E são policiais que dedicam suas horas de folga para ir até a população. Essas palestras acontecem onde? Hein? Em escolas públicas, entidades, comunidades de bairro, inclusive ainda é... o pessoal ainda não leu. É livro. um livro que acabou de sair, né? Foi ah. lançado dia 26, né? Eu ainda não tive o feedback. Eu tive feedback de quem? Das pessoas que fizeram, participaram. Do relato, pós-fácil, pré-fácil. Né? Alguns colegas já leram, algumas pessoas que não, não são ligadas à área de segurança e estão dando um feedback muito positivo. Porque a intenção é: qualquer leitor vai compreender o sistema macro-segurança pública e não precisa ser nenhum expert na área. André, o pré-candidato Reinaldo Zambuja pré-candidato do nosso governo, gostou muito do seu plano e chegou a comentar que ele deveria fazer até parte de outros né, governadores, caso sejam eleitos. O que você pensa sobre isso? O Reinaldo nos deu um feedback muito bom, ele conhece já o projeto, ele confia nesse projeto. Há muito tempo que a gente vem discutindo segurança pública, eu e Reinaldo. o Reinaldo. Reinaldo nos fez um convite de participar desse projeto como pré-candidato e inclusive colocamos o um nome à disposição. Porque que acho que até é até uma maneira de você ajudar a viabilizar o que você escreveu aqui, né? Exatamente, José, porque uma coisa é você estar tá de fora desse processo legislativo, que, como a gente citou, é muito importante. Para você poder, poder fazer alguma coisa na área da segurança pública de uma forma mais eficaz, é importante você ter o legislativo. Porque é o que a gente comentou, nada adianta, um executivo eficaz, um judiciário eficaz se o legislativo não permite essas ações. Então é um desafio. O nome está à disposição, vai ter a convenção, mas é um desafio. E não temos um medo de desafio, né? E, é certo. e ele gostou muito desse feedback e eu fico lisonjeado pela essa confiança que ele vem depositado no projeto de segurança pública. André, então você achando que você, sendo pré-candidato, você vai poder resolver isso? E eu estou lembrando que eu fiz uma entrevista uma vez com o ex-ministro Osiris Silva, e ele fala que o brasileiro tem mania de terceirizar tudo. Tipo assim, será que ninguém está vendo isso? Será que ninguém vai fazer alguma coisa? Será que ninguém, ninguém, ninguém? E ele falou uma coisa que eu nunca mais esqueci. Ele falou assim, tem alguém, você, começa por você. Então por isso que você pensa em ser um candidato e começar a fazer alguma coisa? Exatamente. Se não fizermos parte desse processo no legislativo, de nada adianta. Né? Um executivo e um judiciário eficaz. Então tá certo. é importante, né? E é exatamente isso, né? Vamos fazer. Não vamos criticar. Vamos, vamos fazer, vamos. E, e nem ficar esperando que o outro faça. Que o outro faça por você. Vamos lembrar do Osiris Silva. Então, meu jovem, muito obrigado pela entrevista. Espero que você tenha sucesso aí no, no alcance dos seus objetivos, ok? Obrigado. E o interview vai ficando por aqui. Eu volto semana que vem com o um próximo entrevistado. Até lá.